Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um daqueles vídeos esporádicos de temporada, um FD de temporada. Essa temporada em específico é a temporada de outono do Japão que acabou. Esse vídeo está sendo lançado provavelmente em fevereiro, eu sei disso. Mas está sendo gravado em janeiro. E tem anime que eu ainda não terminei, mas estou terminando porque atrasou algumas coisas. Mas vou fazer aquele esquema lá de passar no chart da temporada com todos os animes que foram lançados, entre aspas, não sei se são todos, mas a maioria deles. E falar um pouco do anime, e se eu gostei ou não, qual o melhor, qual o setor, qual eu tô terminando, enfim, por aí. Na verdade, tô terminando vários ainda. E essa próxima temporada de janeiro, de inverno, se não me engano, de 2021, tem anime pra caramba. Tem muito anime retomando, revivendo de uma vez só. Tipo, vários que eu tava acompanhando foram numa mesma temporada. Eu tô lascado pra ver. Na verdade, já tô enrolado hoje, nesse dia que eu tô fazendo aqui, dia 7. Tô bem atrasado com os animes novos, tô atrasado com os animes antigos, tô ferrado. Mas vamos lá. Vou gravar a tela pra vocês, vamos falar dos animes. Bora, pessoas! Então, que foi o outono de 2020, temporada japonesa, final de 2020. Anime por anime, Jujutsu Kaisen. Vi até o episódio, não sei, 10? Não, ele tá continuando, é leftover esse anime. Então eu vou até o 12, 13. Não, certo. Esse eu tô copiando certinho. Tá bacana, é um bom shonen. É um shonen com umas frases interessantes. O mais legal do Jujutsu Kaisen são os poderes, né? Os poderes são intrigantes. O modo como eles fazem essa magia de xamã. E o cenário é razoável. O antagonista é interessante, que é aquele cara do Sakuma, acho. É o grande espírito maligno que está sendo controlado pelo protagonista. Eu esqueci o nome agora, tanto faz. Mas é um anime bacana, é um shonen pé no chão, é um shonen normal, assim, tipo, gostoso de ver. Eu não gosto do humor, eu acho o humor dele um tanto estranho. Algumas vezes acerta, na maioria das vezes erra. Eu acho um anime instável em alguns pontos, mas nas cenas de batalha, na animação tá ótima, a trilha sonora tá muito boa, muito bonita a animação da Oppen. Foi uma temporada bacana, fiz uns AFs dele, se eu não me engano, umas OCPs, foi bacana, tem uns conceitos legais nesse anime. Então foi um bom anime, eu gostei bastante, em geral, valeu a pena ter visto, então foi legal. Shingeki, Final Season, tô vendo também, agora tá no episódio 4, tô acompanhando direitinho, tá finzinho de. Ela mixou nela, tá indo pra janeiro também, né? Que nem a Jujutsu, a Leftover, a temporada de Shingeki, por ser a final, sessão final também, se não me engano, tem 16 episódios, essa sessão final, eu acho que vai ter 16. Tá legal, tá interessante. Shingeki é uma coisa que cresceu dentro de mim, né? Um anime que foi me ganhando com as temporadas. Um cenário que foi amadurecendo e foi. Eu particularmente gosto bastante, em geral, né? Do cenário. Prendo a política. Mas eu fico um pouco com o pé atrás por causa dos fanboys. Dos fanboys não, dos haters de Shingeki, né? Eles são muito chatos. Eles veem umas coisas nada a ver. O anime não é ruim, de maneira alguma. Nem na direção, nem na história. Nem nos conflitos interpessoais. Essa última temporada tá muito interessante porque ela quebrou completamente o ritmo, o clima. Foi lá para os judeus, entre aspas, sei lá o quê. Nem lembro o nome do reino. Vamos ver se tá o nome do reino aqui. Pros. Ah, sei lá, não tenho a mínima ideia. Eu não lembro o nome deles. Tem os Eldians também. Né? Os Eldians e os outros lá que eram contra os Eldians. Enfim, um modo ou de outro. Tá legal, Shinjack. O cenário é legal, é bacana como eles transpõe o mistério depois de tanto tempo e o mistério se esclarece e fica tudo amarrado. Amarra muito bem. Então, Shinjeka é uma coisa que amarra. E depois de sei lá quantas temporadas, o negócio tem uma espécie de densidade, uma estrutura bacana. Então, Shinjeka não é ruim de maneira alguma, em momento algum. Só tem um monte de otaku meio torto que é meio torto e fica sendo torto porque é torto. Então, tudo bem, paciência. Mas Shinjeka é um bom anime. No mangá é ruim por causa do traço, né? Mas o Shingeki é um bom anime, é um bom shonen, é quase um seinen. Essa última temporada tá se mantendo densamente, né? Eu não gosto muito do humor estranho de Shingeki também, eu acho o humor dele estranho. Mas a densidade do anime é bacana, assim. O protagonista, tudo bem também, tem uns personagens meio estranhos, mas em geral é mais positivo do que negativo e é um anime que ele se vende bem, sabe? Ele consegue convencer. Mesmo que você não goste de detalhes dentro dele, de personagens dentro dele, de ações dentro dele, ele foi bem feito no decorrer de todas as suas temporadas e essa final tá indo bem também.
Espero que termine legal. Mas Black Clover só tô baixando, não vejo Black Clover, parece que tá bom. Bem, mas é genérico, né? Um shonen tipo Fairy Tail, mas eu não tô vendo. Infelizmente, tem muito episódio já, tá no 159. Essa porra é eterna. E eu não sei se eu vou ver um dia. Tem tanta coisa eterna que eu tenho que ver um dia, tipo Reborn. Tipo, tem outros animes aí que eu tenho que ver, Gintama, tem que ver. Eu cheguei em One Piece, acompanhando agora nos 900 e pouco, né? Cheguei no One Piece. Mas tem anime eterno que é complicado de começar, cara, é complicado. Dungeon Nii, essa temporada foi a da monstrinha, né? Da monstrinha humanizada. Boa temporada, pessoas. Foi mais fracas que todas as outras em geral, mas Dungeon mantém uma espécie de personalidade. O fim da anterior foi horrível, mas essa aqui o fim foi um pouco mediano, foi uma boa luta final contra o Minotauro. E o conflito foi bem construído em geral. Dizem que a adaptação da novel tá horrível, que a novel é totalmente diferente, que foi um atropelamento insano. Mas no anime não deu pra perceber tanto, né? Porque eu não conheço a novel. Mas dá pra perceber que tem muita coisa meio forçada, é um ritmo muito acelerado. Tem coisas mal construídas, digamos, um anime mal construído, mal amarrado, mas que mesmo sendo mal construído e mal amarrado, ele consegue transmitir a sua espinha dorsal, o eixo central. Eu não daria uma nota tão alta, embora não dê nota para animes, mas é uma temporada cativante, tem antagonistas legais, bem, é um shonenzinho, né? Um shonenzinho isekai. É isekai? Não lembro se é isekai. Acho que é isekai. Mas é um shonenzinho, é bacaninha. É isso, enfim, Dungeon Ni ou alguma coisa do gênero, como é Danmachi. Danmachi é bacaninha, foi uma temporada legalzinha, mas não tão grandiosa. Enen no Shoubotai, esse aqui me surpreendeu. Ele é um anime que nem o Shingeki, ele foi crescendo assim, sabe? Foi se tornando um anime melhor, foi um anime escada, ele foi evoluindo gradativamente. É um anime que no início assim eu olhava meio torto, depois eu percebi que as lutas eram boas, depois eu vi que o cenário era razoavelmente intrigante, o cenário dele é realmente intrigante, e foi me comprando assim, foi me ganhando o anime. E esse final de temporada foi muito bom. O anime não é o melhor shonen do mundo, é um shonen ok. Tipo, eu não sei, eu acho que ele é até um pouco melhor do que o Jujutsu em certo sentido. Bem, na verdade, todos os shonens aqui que a gente está debatendo aqui nesse início de chart são bem interessantes. Foi uma boa temporada para shonen. Mas, enfim, o Enen no Shoubotai, ele tem uma personalidade legal, em geral, né? E o humor dele é o melhor. É o melhor humor, comparado assim com todos, né? É o melhor humor, é um bom cenário, tem personagens interessantes. Dentre esses personagens aqui, desses quatro shonens elencados, vamos ver quais são os mais legais. O Jujutsu, ele tem um moralismo legal, um senso de justiça legal. No caso, o senso de justiça de Enen no Shoubotai é meio torto, né? Mas vai também. É muito. Não clichê, né? É mal feito, é mal elaborado, é muito. Ai, como é que é a palavra? Eu não lembro aquela palavra. Enfim. É bobo. Não sei a palavra que eu queria usar. Aí, no caso, dentre esses aqui. Talvez eu vá mais com o cenário, porque é um cenário mais dark, Shingeki. Que é um cenário mais adulto, um cenário mais seinen, embora o humor de Shingeki seja horrível. É realmente ruim. Essa primeira temporada aqui tem umas tiradas, umas piadas péssimas. Começo de temporada, né? Mas é isso. Dentre esses quatro aqui, qual é o melhor? Qual é o melhor? Não sei. Eu gostei bastante do fim no Shoubotai. Em termos gerais, essa temporada, tirando uma pequena saga ali que foi meio torta da máquina em Enen no Shoubotai, talvez eu gostei mais de Enen no Shoubotai dentre esses aqui. Porque primeiro o Shinjek tá no episódio 4, nem desenvolveu nada ainda. Dungeon, Danmachi também não dá pra falar muita coisa. Jujutsu no Kaisen até vai, mas eu vou ficar com o Enen no Shoubotai, porque vai ver que Jujutsu também seja que nem ele me ganhe mais depois. Então eu vou ficar por enquanto como melhor shonen. O Enen no Shoubotai. Tonikaku Kawaii, eu tô no episódio 6, eu acho. 6. Anime bonitinho, a abertura é muito boa, adoro aquela abertura. A pegada de você já estar no clímax do relacionamento é meio frustrante, porque ele é um falso seinen. Entendeu? Ele é um falso seinen, ele é um falso relacionamento adulto.
Na verdade, ele é uma espécie de relacionamento concretizado que nunca se concretiza. E é lento. Então ele é um pouco irritante. E os personagens também não são grande bosta. E o cenário não é grande coisa. Ele é um anime divertido, mediano. Só isso. Não é grande coisa mesmo. Nada ganha ali. A irmã dela é horrível. A irmã da protagonista é horrível. O protagonista é estranhinho, chatinho. Então, Tonikaku Kawai é legalzinho. Só isso. Nada demais. É um passatempo. Mahouka não tô vendo. One Piece eu tô acompanhando. Falei, cheguei nesse episódio. Tá no 957. Eu tô nesse episódio aqui. Então, bacana. One Piece tá da hora. Tá melhorando a saga de Wano. Tá meio fraco o começo dela, mas deu uma engrenada. Agora tamo num ritmo bom, One Piece. Vamos ver se continua bom. Haikyuu, como sempre, não tô. Haikyuu, não tô vendo. Haikyuu é um daqueles shonen esporte que pode ser legal, mas que eu perdi a primeira temporada e o resto foi só ladeira abaixo. Majou no Tabi-Tabi eu achei bem fraco. Um anime muito tentando ser um Kino no Tabi, mas com a sua própria personalidade, fracassando miseravelmente dentro da sua própria estrutura. É um anime miscelâneo, é um anime mosaico, que tem episódios completamente sérios e densos e cínicos, e tem episódios completamente horríveis, infantis. Muito episódio desperdiçado, muito episódio frágil, fraco, sem propósito, muito episódio por ser episódio. Então, alguns poucos episódios interessantes, mas a ladeira abaixo. Da metade do anime pra frente é só bobeira. As sagas são horríveis, a personagem principal é chata. O primeiro episódio é muito bom, eu gostei bastante do primeiro episódio desse anime. Mas depois de um tempo esse negócio ficou tipo, que porcaria que eu tô vendo, por que diabos eu tô vendo isso? É uma coisa bem genérica, bem qualquer coisa, e eu vi até o fim, acho, eu vi até o fim, todos os episódios. Mas sério, Majou no Tabi-Tabi é ruinzinho, é bem fraquinho, é bem chatinho. Eu consideraria ele até inferior a Tonikaku Kawaii, Tonikaku Kawaii não é bom. Ah, que mano, não tô vendo, esse aqui nem sei. Eu sei, eu acho que eu vi o primeiro episódio, dropei lá na temporada passada. Esse aqui já é a continuação, sei lá o quê. Sandman, ele é um shonen isekai diferentão, né? Eu dropei no terceiro episódio. Ele não é ruim, mas é o tipo de coisa que eu falei, cara, vai ser muito genérico, vai ser muito qualquer coisa com qualquer coisa. E eu pensei, cara, não vou ver não. Eu gostei do início, eu achei interessante ele ser um agricultor, mas depois ele quebrou isso. Quando ele quebrou isso, eu falei, ah, agora vai ficar mudando de profissão aleatória, vai fazendo uns negócios estranhos. Aí eu falei, ah, não vou ver mais não. Aí eu larguei mão. Mas poderia ser bom, talvez seja bom, mas eu não continuei. Nem sei. Não sei se a animação melhorou. Um anime bem genérico também. Nobles é aqueles manhwa, webtoon, né? Não vi. Mas disseram que tava ruim, mas não vi, não sei. Esse aqui eu vi o primeiro episódio, é bonitinho, mas eu sabia que era uma coisa que não me engatava, não engrenava. Era bonitinho e bobo, sabe? Bonitinho e bobo, mas muito passatempo. Muito anime pra passatempo mesmo, literalmente. Kami-sama ni Natahi eu vi até o 11, tô no penúltimo episódio. Eu não sei, cara, é um bom anime, mas ele não é um anime grande coisa. Ah, bom, é um anime bem passatempo também, equivalente ao Tonikaku Kawai. É um anime melhor que, com certeza, o Majou no Tabi-Tabi, por causa que ele é mais coeso. O Majou no Tabi-Tabi não tem coesão nenhuma, é só uma bruxa chata fazendo coisas aleatórias. Mas e aqui tem um plot, digamos, interno, né? Uma história, uma linha, uma espinha dorsal da relação a, não a doença, mas a personalidade da Hina, que eu espero que trabalhe até o fim, mas ele perdeu uma oportunidade muito boa de ser um bom sci-fi. Então, né, ele não é um bom anime por causa disso. Mas ele é um drama legal, então aqueles dramas da PR Works, né? Tem uns dramas que eles fazem assim, tipo Canon, umas coisas assim, não sei, não lembro. Mas é legal, é um bom anime. A Kodama Drive, eu tô com três episódios pra ver, eu acabei de baixar, não terminei de ver. Eu adorei esse anime, ele é um anime escada. Primeiro, a estética. Uma estética incrível, eles conseguiram fazer um cenário muito bonito. Outra coisa muito bem feita, os clichês bem utilizados. Eles utilizaram os clichês de lutinha de survival, de shonenzinho, de ação, e puseram um plot denso ali, razoável, não é muito bom, mas é razoável, leva, dá para levar, entendeu? É um anime que ele tem uma identidade, uma essência muito boa. Personagens interessantes que vão amadurecendo, e conforme eles vão amadurecendo, o anime vai ficando melhor. O conflito vai melhorando, o mistério vai se desdobrando. Tem uns psicopatas genéricos, tudo bem, tudo ok. Tem uns vilões genéricos, tudo bem, tudo ok.
Tem uma boa protagonista, a protagonista é bacana, ela amadurece bastante. É, enfim, é um anime interessante. Ele não é bom, muito bom, mas é um anime bem interessante. É um anime que me comprou e que eu quero realmente ver o fim. Espero que o fim seja bom. Mas até onde eu vi, cara, o anime, ele foi uma escada. Ele foi amadurecendo lentamente. Foi um bom anime mesmo. Mono no Nana, aquele anime que é o que chamam de anime previsível, né? O clichê ambulante. O anime das pessoas que são, enfim, situações simples, né? Resolvidas de maneira simples, porque os personagens são horríveis. Eu vi alguns episódios e eu dropei. Mas parece que os personagens são bem qualquer coisa com qualquer coisa. O cenário é interessante, pelo menos a premissa. Mas é qualquer coisa com qualquer coisa e eu realmente dropei. Talvez seja bom. Assim como esse aqui dos slimes, talvez seja bom, mas é muito genérico. Esse aqui também do Seimei, talvez seja bom, mas é muito genérico. Munou, Nonana, Nanana. Munou, Nanana. É a mesma coisa. É, talvez seja bom, mas é muito genérico. Boruto tá numa fase horrível. Tá assim, tipo, meu Deus, tá ruim de ver. Mas é, o anime nunca foi bom também, né? Mas sempre tá ruim. Boruto é terrível, não sei porque eu vi esse negócio. Kuma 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 Beer. Eu vi alguns episódios, mas é ele entrando mesmo do slime. É um anime isekai, provavelmente é isekai, acho que é isekai. É no caso do Kuma Kuma. E muito qualquer coisa, muito genérico. Personagem super poderoso, fazendo coisas fofinhas no mundo de fantasia, com uma roupa fofinha e estranha, com coisas genéricas e excêntricas, excentricidades genéricas. E é isso. E não é anime muito passatempo, não tava muito afim e dropei. Great Pretender eu ainda não terminei, nem na primeira metade, quanto mais ainda a segunda. E dizem que é bom, eu não posso falar nada. Eu tenho que ver, eu tenho que ver mesmo. Então ele fica em ato aí, pra falar posteriormente, quem sabe. Mahoujo de Oyasumi, meu anime preferido dessa temporada. Preferido no sentido de que ele é o melhor anime da temporada, ele foi muito engraçado. Assim, muito bem feito, muito bem estruturado, as sacadas das piadas foram muito bem elaboradas, ele amadurece sem amadurecer de um modo adequado, é um humor muito adequado, o plot dele vai evoluindo sem evoluir, porque ele não pode evoluir, ele tem que girar em círculos, né? Ele tem que ser um anime que gira no eixo, mas ele é o eixo do humor dele, né? Da piada constante, mas essa piada é renovada mil vezes e não cansa, e é muito bom como eles renovam ela mil vezes. Então, o anime efetiva sua proposta perfeitamente. Para mim, o melhor anime da temporada por causa da competência. O mangá deve ser assim também, mas a competência em transpor a sua premissa. Então é a melhor premissa, a melhor execução. Então, o melhor anime da temporada. Mesmo tendo um pouco de Fire Force, um pouco de Shingeki. Não, Shingeki nem tanto porque tá no meio ainda. E talvez o Jujutsu, mas o Jujutsu é um shonen, então um pouco genérico, né? Então esquece. Realmente, Mahou no Tabitabi me ganhou. Nessa temporada. Higurashi é aquele anime que reboot não é reboot, né? Era um anime fake, né? Não era reboot, eu pensei que fosse reboot, então não posso ver. Eu sei que é bom a saga e tal, é a jornada de Higurashi, então pretendo ver um dia, mas é que nem os outros animes longos, né? Porque é muita temporada, tá foda. E Yokoku no Moriachi, esse anime é bem meia boca mesmo. Ele é aqueles animes que forçam umas situações branco e preto. Que tem um investigador genial, estranho aqui e ali, porque é o Moriarty do Sherlock Holmes, o vilão do Sherlock Holmes. Depois tem o Sherlock Holmes, que é um personagem merda nesse anime. Então, eu não gosto dos personagens desse anime. Eu não gosto do roteiro desse anime. Eu não gosto do plot do anime. Eu não gosto de como ele desenvolve a atmosfera do anime. Eu não gosto do anime. Mas eu vi o anime. Ele não é um anime ruim, mas eu não gosto do anime. Então é uma coisa minha. Mas eu não engulo esse tipo de maquiavelismo preto e branco. É. Meio. Sei lá, maquiado, sabe? Aqueles animes maquiagem, que é só aparência. Então, Moriarty pra mim é só aparência. Adachi Toshimamura é aquele anime das meninas que se gostam, né? Das não sei se eu falo lésbicas, enfim. Das afetividade entre as garotas. E é bonito, é bonitinho, mas é bem passatempo também. É uma relação bem qualquer coisa com qualquer coisa. É um pouco mais legal a relação delas do que a dos casalzinhos aqui do Tonikaku Kawaii. Por quê? Porque as personagens têm uns conflitos legais. É um conflito de maturação emocional na adolescência. Então ela está descobrindo a homossexualidade dela. E a paixão dela pela loirinha. A loirinha também gosta dela, lógico. Mas a loirinha ela é mais cética. Ela é mais, digamos, escorregadia.
E é muito interessante a relação das duas. É muito fofinho. É um anime fofinho, ainda não terminei por causa do fansuber também, mas uma hora eu termino. Falei que eu não terminei quase nada essa temporada. Mas enfim, é gostoso de ver. É um bom passatempo. É um bom anime. É um bom anime esse Adachi. King's Raid, eu vi um episódio e dropei na hora. Hanyo no Yashahime foi uma decepção. Nossa, mãe. Eu pensei que ela que tinha mangá disso aqui. Daí eu fui descobrir que qual o nome da autora? A Rumino Takahashi. Ela não tá fazendo a história base, ela só tá coordenando no character design. E a história original. Quando eu descobri que era original, e tá bem na minha fuça mesmo, não descobri porque eu sou burro, eu descobri que é muito um genérico, sabe? É uma continuação genérica de Inuyasha, é uma forçação de barra. E a história é horrível. É um anime bem passatempo, eu não vi o anime do Inuyasha, mas eu li o mangá. Mas é um Inuyasha mal feito. Então, em tese, é um Rumiko Takahashi ruim, entendeu? Baseado no Takahashi, né? Uma pena, porque podia ser bom. Eles usam todos os elementos da série do Inuyasha, né? Dos meiyokais, não sei o que lá, mas o cenário é horrível, a amarração delas de missões é horrível, as motivações delas são horríveis e o passatempo delas na era feudal é horrível. Enfim, é bem fraquinho, é bem Boruto da vida, assim, é bem fraquinho, mas tô vendo, tá divertido, tamo lá. É mais passatempo também. Golden Kamuy, puta, cara, tô com uma dor no coração de não estar acompanhando. Porque eu parei na primeira temporada por causa de fansuber e aí eu baixei sem fansuber mesmo e tal, mas não vi. E eu gosto, ainda que eu gostei bastante, sabe? E eu tenho que ver esse negócio, baixar os ovos também. E Golden Kamuy eu não tô vendo, mas tô com dor no coração, devia estar vendo. Parece que foi bem bacana essa temporada, não sei. Disseram assim, por aí. Kebukuro acho que dropei na hora. E o Akakeru, daquelas genéricas ecchi, esporte pra ficar mostrando o corpo das meninas e barra, sei lá o quê, dropei também. Assault Lily, eu vi o primeiro episódio, eu achei muito ruim a narrativa de direção dele, principalmente a angulação dele. Ele focava nas coxas das meninas o tempo inteiro. Eu fiquei meio irritado, falei, ah, não vou ver isso aqui, deve ser genérico, e não vi mesmo. Porque eu não gostei da narrativa de direção do negócio do ecchi dele, é meio ecchi circunstancial, né? Por causa de como eles expunham as garotas, eu achei meio estranho, não gostei do. Achei muito bobo também. Falei, ah, não vou ver não. Embora seja um Shaft, eu gosto da Shaft. Grifinia. Acho que eu não vi esse anime. Sim, não, acho que eu não vi. Não, nem sei, não acho. Dragon Quest, tá mediano, Dragon Quest. É uma aventura, né? Tá mediano, posso falar. Tá equivalente ao primeiro Dragon Quest, na verdade. Lançado em 90 e alguma coisa. Esse aqui teve boas lutas, mas ele decaiu um pouco nos últimos episódios. Então ele tá mais ou menos, eu não sei dizer, ele tá estranho, ele tá muito acelerado. Tá muito acelerado. Tá com um gosto ruim, sabe? O anime tá com um gosto ruim, tá sem densidade, a atmosfera dele tá bambeando. Ele começou bem, na verdade, ele começou com bom impacto, só que ele perdeu a mão no meio do caminho, então ele tá um anime estranho, ele tá com um gosto estranho, então ele não tá tão bom. Mas as batalhas entre os chefes estão razoáveis, tirando a última, que não foi grande coisa. Teve umas boas batalhas, mas ele é bem equivalente ao anterior. O outro era muito mais lento, é muito mais arrastado. Esse é muito rushado, mas ele não é tão bom quanto poderia ser. Gatchomon é aqueles animes bobinhos de Slice of Life, então nem vi. Dougezá, nem sei o que é. É It? Nem vi também, não acho. Magatsu foi a surpresa. Cara, Magatsu foi uma surpresa. Essa é a zebra, cara. Magatsu é a zebra da temporada, pra mim. Porque é um anime que eu não dava nada, assim, tipo aquele anime, ah, essa é qualquer coisa, né, vou ver por ver. E o anime é interessante, cara, o cenário desse anime, como ele é desenvolvido, como os personagens são meio bobos, assim, não tem grandes desenvolvimento nem nada, mas o cenário e a atmosfera e como vai enredando e como o mistério vai sendo desvendado, é um anime surpreendente, assim, sabe? Ele realmente é interessante. E ele vai amadurecendo um pouquinho aqui, um pouquinho ali, principalmente o Emmanuel, né, que é o protagonista. Meio que não clichê, né? Porque é completamente fora da curva do normal dos protagonistas. Então, ele tem uma personalidade muito característica, uma maturidade muito característica. Então, é um anime que vale a pena, cara. Realmente, Magatsu, ou. Vou falar errado, né? Porque alemão, essa bosta. Magatsu Wahrheitslust. Wahrheitslust. Sei lá como é que pronuncia isso. Enfim, Magatsu. Magatsu Wahrheit. Bom, é um bom anime. Vale a pena, realmente recomendo. É uma puta surpresa, assim. Ninguém deve ter visto, porque é um anime bem escanteio, né? Mas, cara do céu, gostei. Tô gostando. Falta um episódio pra eu terminar. Eu não sei se o final é bom, espero que seja.
Mas é legal o cenário é realmente legal. Digimon tá muito, cara. Digimon chegou a me incomodar num ponto onde é luta em cima de luta, cara. Não sei se era assim no original, porque eu não vi o original. Mas ela luta em cima de luta, em cima de luta, não para, não respira, cara. O anime não respira. Digimon é sufocante. Não é ruim, é sufocante. É, só que por ele não desenvolver muito o plot, ficar em luta em cima de luta, em cima de luta, e esse é o plot do anime, ele me incomoda um pouco. Ele começou a me incomodar um pouco, mas ele é muita luta, cara. É luta depois outro chefão, e é de evolução pra lá. E é angustiante até, mas é incômodo no sentido de ser muita luta, mas ela é um anime desequilibrado nesse sentido, mas é uma boa aventura. É uma boa aventura. Tá bom, assim, em todos os termos, assim, principalmente as endings e as openings estão ótimas. E a animação não é tão constante quanto poderia ser, mas é um anime legal, cara. Tá bacana, Digimon. Taisou Samurai. Olha, outro original, cara. Outro anime bacana. Ele foi me ganhando com os episódios também. No final, eu adorei. O último episódio foi muito bom. Assim, tipo... esse anime é muito bom. É bom por causa do último episódio. Ele não é bom por causa do percurso em si. Porque o percurso sim é estranho. O percurso de Taisou Samurai não é grande coisa. Os personagens também não são tão engajáveis, assim, tão cativantes. Mas o percurso, cara, do atleta e o Big Bird e a filha dele. Geniais. E esses dois são os melhores. E o ninja um pouquinho também, mas não muito. E a Kagol, cara, aquela mina de cabelo branco. Da hora pra caralho o character design dela. Adorei aquele character design. Ela não tá aqui no chart. Mas ela é uma barman lá, né? Nossa, velho, que character design bonito. Nossa, mãe. Então, o character design desse anime é lindo. A animação é incrível. A open e a ending também, puta. Primeira, sim, de primeira. E os personagens são legais. Os conflitos são legais. Tirando o conflito do bailarino, não é tão grande coisa. Enfim, não engaja tanto, como eu falei. Mas ele é um anime gostoso, sabe? A paleta de cores dele é bonita. É um anime gostoso de ver. É um anime atmosférico. A atmosfera dele é legal. E o desfecho é muito bom. Então, anime mediano também, como todos os outros aí. Mas um pouco acima da média. Ele é tanto tão bom quanto o Magatsu, tão bom como a Kodama Drive. Então, eles são a minha tríade de animes que estava me empolgando bastante. Tá? Samurai, o Magatsu e a Kodama Drive. Animes que me empolgaram bastante. Animes mais meio termo Adachi, tá interessante. Majou ganhou a pau, matou a pau, assim, eu ri muito nesse anime, fez uma graça. E o Shunens, com certeza o Eino Shobutai tava muito divertido, muito empolgante. E o Jujutsu tava levando bem, assim, o clima aí, os meio termo, tipo, Majou no Tabetabe, Tonikaku Kawaii, tava ali só meio de arraste mesmo. Assim, por complementação, mesma coisa com o Hanyono e a Shahin. Meio que complementando os animes que eu tô vendo, né, entre aspas. Pokémon Monster, o Fansuber parou, cara, já tá no 50, o Fansuber já tá com problema, eu parei de ver. Mas tá muito bom, Pokémon tá ótimo, assim, tipo, o clima, a narrativa, o cenário, as aventuras. É Pokémon, funciona, tá ótimo, muito bom, bacaninha, só que eu não tô vendo. eu parei no episódio 30, acho, não sei, esperar o Fansuber do AN Anos voltar ao ritmo, né, eles estão com problema. Mas quando eles voltarem ao ritmo lançar, eu vejo de novo. Tomara que eles não. Parei no Fruit Basket também, por causa deles, eu não terminei. E é uma pena, porque eu queria ver como é que eles vão finalizar o mangá. Se vai ser bacana ou não. E não vi ainda. Eu sou uma pessoa, como vocês podem ver, que tem muita paciência. Eu respeito os fansubers. E acabo não vendo os animes. É, eu sou meio idiota, eu sei. Strike Witch, esquece. Nem vi as outras temporadas, isso aqui muito menos. Detective Conan, isso aqui, mano. Penosmic, genérico de música. Otikobone Fruit Tart, genérico de alguma coisa. One Room, eu vi a primeira temporada desse negócio, a segunda eu não vi, eu tenho que ver, não sei se é bom, eu acho que era estranho, é um anime bem estranho. Os animes muito estranhos, que você vê porque é estranho, e você gosta de ver porque é estranho. Anime fora da caixa, meio bizarro, é esse tipo de anime. Xenozard, não vi. Tales of Crestoria? Crestoria? Será que era bom esse anime? Era um especial da TV. Ah, não baixei. Esse é um especial, um episódio único. Esquece. Esse aqui é a continuação do dinossaurinho fofinho da Kagou, né? Da menininha... Kyouryu. Galtouryu. Eu vi um episódio ou dois, depois achei que era legalzinho, mas não vale a pena. Anime muito, tipo, descartável, sabe? Então, é mais ou menos isso. Também não vendo. Major. Eu tô vendo um anime de baseball muito bom. Muito bom, entre aspas, né? Bonzinho, que é Cross Game.
E deu vontade de ver outros animes de beisebol. E aí eu tô na dúvida se eu começo a ver esses animes, porque beisebol é um esporte interessante. Mas enfim, não conheço aqui. The 4DJ. Idol, esquece. Maesetsu. Ah, de dubladora, né? Acho que era dubladoras. Não, não vi. Eu vi um episódio e dropei. Nem lembro o que era. Shadowverse, não. Garuburu. Foi hilário. Essa curtinha de 3 minutos, né? Do... Ai, qual o nome? Granblue. Ah, cara, caralho. Granblue. Essa foi um curtinho, né? Tipo aqueles OVAs especiais e tal. Foi muito bom, cara. Garuburu. Muito bom, cara. Recomendo. Foi bacana pra caramba. Valeu a pena. Essa temporada foi muito boa. É, de comédia. Foi hilário. Só isso dá pra falar. Foi hilário. Vale a pena. Idolish, não vi. Quero ver também. Isso aqui acho que era Hentai, né? Acho que era Hentai. Hentai Ichi, alguma coisa. Juju Sampo. Esse aqui é o Sharks Farms dos episódios do coisa, né? Do Jujutsu Kaisen. Se eles não passam no final do episódio, acho que não todos, né? Então ouvi alguns, né? São legaisinhos. Ah, puta, tem que terminar essa aqui, velho. O Kikulus. Eu baixei, não terminei. Porque ele tinha parado de lançar no lugar que eu baixava. Nem era fansub, era o lugar que eu baixava. Tá, eu baixei em inglês, acho. Tem que terminar, era divertido. Era bem divertido. É, tem que terminar. Yu-Gi-Oh! Esquece. Tsukai esquece, Neck esquece. Não vi essas coisas de Kodomo ou de Precure, esquece. Não vi nada. Credit Card, Doraemon, fudendo. Kirako, Bakuman, Gangrana, não, Toque não, Fujiki não, Yokawashi não, não. Ah, isso aqui era. Não, Kaeru Pix. Parece que a animação é bonita, mas só isso também. Sazae-san, Anime Eterno, não sei lá. Os animes aqui são tudo genérico. Então tem alguns que podem ser legal, mas você nem acha ao baixar esse negócio. E acabando por aqui, então esquece. Quanto tempo de vídeo já? 32, tá na média dessa temporada. Então, finalizando, pessoas, melhor shonen pra mim, talvez o Enen no Shoubotai. Melhor aventura vai para Digimon. Porque Pokémon não tô vendo. Mas eu queria que fosse o Fly, mas o Fly tá estranho. Então eu vou acabar falando de Digimon mesmo. Melhor anime, com certeza, da Mao Zhou. Anime de esporte, só tem o Sai Samurai, que eu vi. Então ele é o melhor animezinho de esporte da temporada. Melhor drama fica pra... Por falar... Nagatsu, em geral, pode ser um bom drama. Mas ele é equiparado com Akudama Drive, que é um bom ação. Sci-Fi, não. Akudama é o melhor Sci-Fi, porque foi o único que eu vi também, mas... Então foi esses animes que eu vi. E animes meio tortos, animes meio bons, animes meio ruins. Tem alguns youtubers americanos que ficaram putos com essa temporada. Mother Basement, acho. E falou um monte. Eu falo do ano inteiro, né? Que esse ano foi horrível, não sei o que lá. Ah, não sei, cara. Não sou tão hater assim. Tá tranquilo pra mim. Mas é isso aí, pessoas. Essa foi a temporada de outono. Outono? Nossa, não lembro. É outono, né? É fall, outono. Temporada de outono do Japão de 2020. Última temporada de 2020. Lançado em fevereiro esse vídeo. Sou estúpido. Obrigado por me ouvirem. Até a próxima temporada de inverno 2021. Com uma penca de retorno, uma penca de anime. Vamos ver se. E muita continuação também, porque tem muito anime dessa temporada que foi pra lá, tipo Inuyasha e Jujutsu e outros. Eu tô ferrado. Vocês vão dar pra ver. Eu peguei muita série pra ver. Cara, tem umas séries tão boas. Em vida. Até mais, pessoal. Falou. É bom, sei lá, final de semana pra vocês. Sei lá, falou, né?